Excelência, há várias pessoas que gostariam de falar antes que o senhor dê a sentença. A primeira é a mãe de uma das vítimas. Qual foi, menor? Qual teu nome? Malco. Conhece o JD? O cracudo que saiu agora? Conheço. É o meu pai. Pode, por favor, não vender drogas pra ele. Ele é o meu melhor cliente, cara. Tu lembra de mim, cara? Claro, irmão. A gente é parça. Não. Duas vidas se foram. E não mostra nem um pingo de remorso. Por quê? Dá pra responder isso? As pessoas dizem que querem saber o porquê. Mas na verdade não querem. Querem uma resposta fácil. Quando a violência tá por todo lado, a gente se acostuma. Meu pai me ensinou como descontar a vida fodida dele em cima de todo mundo. Levanta e toma sua como um homem. Nunca mais vai deixar ninguém pegar suas coisas. Se você tivesse dias sem fim pra entender a sua vida, onde ia começar? O que está fazendo? Onde está o vendedor? Eu trabalho aqui. Dor. Mesmo que os outros não acreditem, ela é real. Não importa quantas vezes te falam que tá só na sua cabeça. É que nem um corte pequeno. Tu sabe que não tem importância, mas mesmo assim sente. Uma condenação e tu fica atolado nessa merda. Ninguém te contrata. E com todos os outros negros daqui, ele vai acabar igualzinho a mim. Eu vi o meu pai fuder a vida dele. Ia ter que atirar em mim. Seja alguém como a tua mãe disse. Não faz como eu, Jah. Eu jurei que ia ser melhor. Que eu era melhor. E aqui tô eu. Agora senta a bunda no chão. Eu disse pra tu sentar a porra da bunda no chão, caralho! Tá achando que tá falando com quem? Tu tinha que abrir a porra da boca? Eu posso fazer essa parada aqui e ficar rico com isso. Caralho, tu só pode estar de sacanagem. Eu não mexo com droga. Nenhuma delas. Não quero nem tocar. Tô ligado que seu coroa era da pesada, né? Até ser preso com droga. É. Eu tô tentando ficar longe dessa porra. Um cara que veio comigo no ônibus disse que a escravidão ensinou o negro a sobreviver, mas não a viver. É isso que a gente repassa uns pros outros. O juiz me disse que era o fim da minha liberdade, mas não me lembro de algum dia ter me sentido livre. Antes da minha avó morrer, ela me disse que todo mundo tem um momento que sabe que vai ter uma vida bacana. Devia descobrir o que eu amava. Uau-ra-lá. E me atirar de coração. The 40 on me right now, why would you try? You reach and you die, yeah, I wonder why. They only call my phone when they need all five, but I ain't got it. Time, I got a lot on my mind. Mom still on my line, she think I'm still on the slime. Então, o que que tu achou? A parada é legal. Eu é que não curto muito. Tá tranquilo, pode ficar sossegado. Nada vai me parar, não. Eu vou ser pica. Lealdade é moeda. É o seu nome. É o seu crédito na loja de bebida. Seu passe livre quando passa dos limites. É com o que mais se preocupa quando o nego arruma uma merda diariamente. Eu tenho que te contar. Quem que foi? Eu tô grávida. Como é que é? Tô grávida. Ah, é? É. Maneiro. Caralho. Sorri, negão. Tu vai ser papai. Parabéns. Respeito, irmão. É doideira. Não ter nada pra dar e querer dar tudo. O único jeito de entender a vida de outra pessoa é viver a mesma coisa. Mas você escolhe os seus modelos. Só porque eu acabei que nem o meu pai, meu filho não tem que acabar que nem eu. Eu tenho que te falar uma coisa. Tu tá diferente. Quer dizer que eu quero ver o meu filho. Mas eu vou ter que operar umas paradas primeiro. Operar? Aí, cara, não esquenta comigo. Eu tenho orgulho de mim. Eu tava protegendo o nosso país. Eu odeio o exército. Os médicos disseram que ele nunca mais vai andar. Ele fez tudo direito. Meu nome é Jacó. Lamarck. Tudo certo. Algumas pessoas tentam escapar. Fazer tudo certo fez o Lamarck sentir que podia fugir de um mundo que não era seguro. Ele fez tudo certo. Não é justo. Todo mundo sabe que alguém vai vir te pegar, mas eu vou te proteger. Não confia em ninguém. O DC vem te pegar. Já se ligou que a polícia faz igualzinho ao que a gente vê na televisão? Parece que assistem filme pra ver como tem que fazer. Era pra ser sempre fiel à gangue. Aí, me procura lá no Instagram. Foi o Malcolm que te mandou? Ele vai ter que mandar alguém melhor. É que o TQ disse que tu bate igual uma reta. Ah, então sei. Tu gosta das meninas brancas, né? Qual foi? Ray. Pode até conhecer a minha Abre mãe. Abre a porta. Mas tu não me conhece, Agora não. Tu quer falar sério? É o único magrelo que mete a porrada velha. Meu bem, vai chegar me esculachar assim, mano. Porra, não faz isso! Já! Porra, então me fala, o que carro, o cara da real? Da bandido boca. Das antigas faz quando um moleque que nem eu desrespeita merda, você? Merda, olha do carro, não! Um cara como eu tá sempre precisando de guarda-costas. Nós nascemos na prisão, mas eu não sou seu prisioneiro. A gente tá dando mole com esses caras por perto. É por isso que eu tô aqui. Deixa eu matar esse Malcolm pra vocês. Adolescentes que foram presos por uma trouxinha de maconha, agora são bandidões. Passaram a vida toda na prisão. Ai, mano, aqui o papo é reto.
quem não tem cu não faz trato com pica. Mas preciso da metade da grana primeiro. Pra mim fechou. Gerações de homens. Irmãos, tios, primos. Todos nós. Parte da mesma merda de história se repetindo. Tu lembra de mim, cara? Claro, irmão. A gente é parça. Não. Quem tu matou, de acordo? Não esquenta com essa merda não, gata. É melhor assim. Todo mundo sabe que alguém vai vir te pegar. O Stuna disse que teu amigão já deve estar vindo pra cá também. De quem tu tá falando? E que? Quem mais? Não confia em ninguém. O DC vem te pegar. Esse cara finge ser astro do rap, tá ligado? Mas ele tem fornecedor do México nos favoritos, sabia? Eu sou um predador, tá ligado? Só o que importa sou eu. Como é que tá, irmão? E aí, cara? O que tá rolando? Eu posso fazer essa parada aqui e ficar rico com isso. Não confia em ninguém. God obsessed with what I'm blamed for. Blood of him been hanged for. Incarcerated my brother tried to take it for him. Tried to blame it to the cross, he tried to make it for us. He'd rather break us. He'd rather break us. He'd rather break us to build us in this fucking system. We ain't the same if we ride around killing niggas. We ain't the same if we ride around killing niggas. Aí, como é que tá a sua mãe? Tranquilo. E o JD? Ele nunca vai sair. Sei dele não. Foi mal a gente não ter feito melhor. Mas ele queria uma vida boa pra você. O JD queria tudo pra você. Escuta só. Ele vai ficar acima dessas bobagens todas que a gente tem que batalhar. Fazer alguma coisa da vida dele. Thank you.